falou, velho, um abraço. Não sei onde vai ser, mas só me acompanha, sou bagaceiro.
Marcelo, o que que tá saindo agora aí? Ah, o pessoal tá metendo aí um... Tá metendo aí um xixo, né? Não, que eles estão dizendo que isso aqui é um suladão de porco, carne, galeto, gado, etc. Mas o bom tá ali, ó, Zé. Andando na frente, ó. Aonde? Aonde, seu Marcelo? O bom tá ali na frente, ó, Zé. Tô metendo olha ali lá, um cortinho no rolete ali, ó. Olha só, gente. We'll be right back.
Já tá tarde, ó. Tarde, né? Já é de tarde. O ônibus das 10 já passou. Ah, com certeza. Bom dia, bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo tranquilo? Tudo certo? O que tu tá tomando agora? O que tu tá tomando agora? Agora também tô tomando nada. Tomando nada, né? Comecei o dia, tomei café, agora parei, Breco. Ó, então tá. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Tudo bem? Tranquilo? Eita, tudo bom? Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia. Tudo bem? Bom dia, Guizão. Bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia, bom dia. Tudo bom? Bom dia. Bom dia. Bom dia, Guizada. Bom dia. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Tranquilo? Agora tá melhorzinho. Vou nesse café. Bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Vai. Onde é que eu? Foram, mas foram.
Mas tem conserto, aqui tem um mecânico aqui. E a água está gelada? E agora, gurizada, aí, ó, tá passando os Tauras de Soledade, estão passando agora aqui, dando seu show aí, gurizada nova, novo grupo aí, ó, fazendo a festa aqui na trilha de Barros Cassal. Olha eles aí. Primeira passada da F 100%. Top aí. Yeah.
bem quentinho. Cruz! Passaram bem ali na água? Passei, como é? Tu passou pelo desvio, tu não te molhou? Tô seco. Não, aqui tá chuto. É só na elegância, né? Só na elegância. Thank you.
2025, oitava trilha de Santa Lama, hein? Meu Deus, até o André. Ai. Primeira vez que ele faz uma dança. Que é isso? Tá vendo? Tá de maldade! Ô Didi, nem começou a trilha, tu já aprontou? Porque tava com a mais difícil, né? Era o meio, né? Era o meio pra mim. Yeah.
André. Passaram, né? Eu vou te dizer que agora eu descobri da onde o Jean tira a sacolinha dos espelhos. É? Mas eu aprendi com ele, tá? Tu aprendeu com o Jean? Opa! Tranquilo? Eu tentei.
Thank you.
que houve? Probleminha, bateram mais longe que entrar de Santa Cruz. Foi ou não foi? O pneu 40, eu acho. Cuida atrás aí. Quebrou? Ah, é. A S10 quebrou. Ainda, né?
morto isso aí, o teu pai é morto. Vai, mas hoje é o castigo. Tu tá com a corrente na mão? De propósito pra ele molhar o... Eu acho que ele fez de propósito. Molhar o Zequinha. Acho que ele fez de propósito pra molhar o Zequinha. É o Gaiola? Foi a outra, é verdade. Não quer se molhar, né? Mas, ô, o Zequinha! Perdeu o Zeca! Perdeu o Zeca! Opa! Oh! Bebe mais! Oh!
No final do túnel sempre tem uma luz. Só na elegância.
que houve ali? Que houve aí? Que houve? Olha o que sobrou lá. Tinha foto lá, ô Rodrigo. Já manda foto aí. Pai, eu não filmo isso aí.
que houve? Né? Que houve? Não é Taurus que vai. Que houve, João? Eles já melhoraram primeiro? Tá? Escapou a borrachinha do acelerador, por isso tá ficando acelerado. Eu ando calmo de boa, vocês sabem disso, né? Só que... Foi trocar de piloto, quebrou. Foi?
Você só tão limpinho, tá limpinho, fica.
Thank you.
tá limpo. Almoçando de novo. De novo. De novo. Três pés de música, né? Três pés de música. Carninha da brasa, o que quer mais? Aí, ó. A moda isso, antiga, ó. Ó, mas isso já pode? Vai ter o sucesso. Fala de novo lá que ele tá gravando. Não. Vai, não bota isso aí, não bota isso aí, para. Nas redes sociais da cadeia, ah, cara. Tá louco? Ah, não, minha mulher só vai ver isso aí, vai dar separação. Eu não falei nada. Vocês ouviram alguma coisa? A única coisa que eu vi, eles vão ficar com vergonha. Claro. Se não quis a minha filha, hoje já tá com vergonha também, ó. Chamava o senhor de sogro e daí depois, né? Tipo de povo todo aí, quem tu é? Ela largou. Agradece o nono aí, ó. Se não fosse o nono, bem tranquilo, bem água, tranquilo. Água que o passarinho não bebe. Tamo junto e misturado. Porque não sobra, depois não que sobra. Vai. Olha aí. Vamos, Deca. Comeu um bolinho já que tu falou. Eu tô tentando gravar pra ver se ele se encabula, né? Mas não adianta. A fome é bem maior. Eu não tô vendo isso. Tirar o barro? Eu não tô vendo isso. Dá uma geralzinha, né? É uma sangue aí, botar um sabão. Lavei a placa pra polícia tomar pra cá. Mas vamos pra trilha. Tá aí, ó. Bora então, Deco. Vamos. Vamos. Thank you.
Thank you.
puxando as duas. Yeah.
Meu Deus, meu Deus.
Agora tira da mãe. Atira. Não, não, não. Agora é a mãe. Ei, e nem sujou o boneco. E agora é a mãe. A mãe tá agora a mãe. Vai lá e abraça a mãe. Dá um abraço, Di. Ai, deixa eu te abraçar. Não, não. Abraça, mãe. Abraça. Ele, o feitiço foi contra o feiticeiro. Que planchaço. Vai, vai. Geral, nome do Jeep Club Alcaçal, muito obrigado a todos vocês. Valeu!
todos aí que puderam participar aí. E na próxima temos ainda não. Vamos botar pra moego. Eu quero ver como é que eu vou embarcar no carro depois pra ir pra casa. Olha lá, ó. Diz a patroa que ela trouxe uns sacos de lixo e tem um porta-mala bom. Ah, o bolso é bem grande o porta-mala mesmo. Mas eu vou deitado lá atrás.